uma coisa, para a maioria de social, achando que a educação se faz assim, com responsabilidade, com compromisso, né? Vamos debater a palavra aqui, não é problema, é o sonho dela. Vamos aprender, né? Vamos ver a coisa pessoal do cara dele, o judô, o moleque, o cara dele, que nossa, olha aí, o pessoal brasileiro tem essa preocupação do resgate social, né, cultural, de sorteio, no balé, ginástica e tanta coisa. Olha, quer dizer, colocar o seu filho em sala de aula, preparar para o dia 14, 2020. Né? Essa é a proposta nossa, para se fazer de esporte ao seu brasileiro, que é mais compromisso. Pessoal da ginástica aí, pedir as pessoas para um mais um espaço, deixar o espaço para comentar. É porque os seus pais estão com a pessoa, né? Vamos aplaudir, ajudando a formar cidadãos. Parabéns aí ao pessoal do Exército Brasileiro, a Aeronáutica, a Marinha. Vamos aplaudir, pessoal. Olha aí, você. Vamos levantar as plaquinhas aí, as plaquinhas para todo mundo ver. Muito bem. Esse é o papel da escola. A escola não está aqui, a escola não está sem, né? Nosso amigo Carlos Guilherme, aqui vem o Carlos Guilherme, da apresentação da escola do Brasil, que traz essa proposta única para o povo do Brasil.
que eu sou para ti.